passar a noite em silêncio. Não vamos desaparecer sem lutar. Nós vamos continuar vivos. Nós vamos sobreviver. Hoje, comemoramos nossa independência. As incontáveis vidas que perdemos na guerra de 96 não foram em vão. Elas nos inspiraram a levantar das cinzas como um povo de um mundo. Durante 20 anos, o mundo não tem visto nenhum conflito. As nações deixaram de lado suas pequenas diferenças. Unidos, reconstruímos nossas famílias, nossas cidades e nossas vidas. A fusão da tecnologia alienígena com a humana não só nos capacitou a desafiar a gravidade e viajar a uma velocidade inimaginável, como tornou o nosso planeta seguro outra vez. Ótimo discurso, Patty. Obrigada, senhora presidente. Um momento. Já pode entrar, senhor. Capitão Hiller, bem-vindo à Casa Branca. É ótimo estar de volta. Estamos muito orgulhosos de ter você nos representando no espaço. É uma honra, senhora presidente. Seu pai foi um grande homem. Ficaria tão orgulhoso. Já conhece o secretário de defesa? Senhor? Prazer em revê-lo, filho. Sei que não preciso apresentar vocês dois. Senhora, vamos pegar uma foto. Vejo que progrediu. Falo, cavaleiro americano de armadura brilhante. É você que está de volta à Casa Branca. Mas como funcionário, não tenho os mesmos benefícios de quando morava aqui. Capitão, já estamos prontos. Obrigado. Dylan, seja gentil com o Jake quando o vir lá em cima. Revocador 10, confirme posição. 11 quilômetros e se aproximando. A viagem mais lenta da minha vida. Se anima, cara. Você podia estar fazendo coisa bem pior do que revocar uma arma de $500 bilhão. Tá, mas eu preciso de um pouco mais de estímulo. Aí, quer saber? Eu não precisava ter te seguido até aqui, não. Precisava sim, você fica solitário sem mim. Cara, eu fui o orador mais jovem da história da academia. Eu podia ter sido baseado em qualquer lugar. Tipo San Diego, sabe? Praia, surf. Ah, moleque, você nunca surfou. Ah, mas eu aprendo rápido. Meu equilíbrio é bizarro. Eu sou tipo um gato. Gato odeia água, Charlie. 4% reversor de empuxo. Entendido, revocador 10. Reversor de empuxo 4%. Revocadores e arma na fase final de aproximação. Estou em posição, senhor. Atracando em 3, 2, 1. Iniciar sequência de desacoplamento. Todos os rebocadores desengatando. Você percebeu que só tem 36 mulheres nessa base lunar? Com certeza uma delas aparece uma hora dessas. Então, não é que todas elas me rejeitem. O negócio é que eu tenho critério. Que isso? O que você fez? Nada. Não pareceu que foi nada. Rebocador 10 colidiu com arma. As braçadeiras pararam. Nós correspondendo, senhor. Rebocadores, ação evasiva. Agora, recue! Charlie, ela vai bater na base. Eu mantei, recuar. É, negativo, senhor. Isso aqui não é nave de combate, não, Jay. Nem me lembre. Tenente Miller, o que estão fazendo? Eu não sei, senhor. Ah, a gente vai morrer. Não, não quero morrer. Senhor, ele está contendo a queda. Fiquem tranquilos, vou ativar o Fusion Drive. Você está maluco? A gente vai explodir! É, isso é bem provável.
Sinceramente, achei que não ia dar certo. Ah, beleza. O Jiang tá vindo com tudo e tá com aquela cara. Ele sabe que a gente não fala chinês, né? Essa foi por pouco, senhor. Quase matou todos nós. Pois é. Mas depois salvei todo mundo. Não ganha créditos por arrumar a sua bagunça. E destruiu um dos meus rebocadores. É, na verdade, senhor, desculpa, mas se alguém... Eu perdi é meu foco, isso... senhor. Não vai acontecer de novo. Não, não vai mesmo. Está suspenso. Até segunda ordem. Mas eu posso assistir televisão? Não precisava assumir a culpa. Ah, ele já me odeia mesmo. Por que desapontar ele? Transporte 103 ARP-1. General, estamos sendo direcionados para a plataforma 1 da prisão alienígena. É melhor ser importante. Minha mulher e eu estávamos curtindo uma manhã deliciosa numa pousada bem cara. Sinto muito, senhor. Achei que deveria ver isso. Senhor? Começou há algumas horas. Veja como mudaram de comportamento. Depois de passarem 20 anos catatônicos... Quero falar com o diretor Levinson. Nós tentamos. Ele está incomunicável. Precisa me levar a sério. Faz 3 semanas que eu procuro o senhor. Mas agora que eu estou com o senhor aqui... Desculpe, mas quem é você mesmo? Floyd Rosenberg, fiscal indicado pelo governo. Por favor, atenção. Entrando em territórios hostis. Vamos devagar. Não queremos que pensem que somos uma ameaça. Vamos começar com o apêndice 2. Muita gente tem reação negativa ao ser examinada, mas eu descobri Floyd, que é uma experiência Floyd, construtiva. Floyd. É Floyd. Temos que encontrar um amigo agora. É gente boa. Vamos dar um oi. Onde estamos? Diretor Levinson. Diretor Levinson! Quem são esses homens? Forças rebeldes no Buto. O comandante... Não, eu acho que não precisa se preocupar. O pai dele acabou de morrer e eu soube que o filho está mais moderado. Mas, oi, pessoal. Eu estou procurando o Dikembe Mbutu. Acharam o arsenal deles? O primeiro e único David Levinson. Catherine, nossa. O que está fazendo aqui? Acha que foi o único especialista que ele chamou? Ah, eu estou um pouco surpreso em te ver. E eu um pouco surpresa de se lembrar do meu nome. Ah, que isso. Olha, vamos ser profissionais. Oh, nós dois lembramos o que houve na última vez em que tentamos ser profissionais. Tô sentindo uma tensão evidente aqui. A gente se encontrou em algumas conferências. Aposto que sim. Cala a boca, Floyd. Diretor Levinson, ainda não terminamos... Vamos lá, tem papel. Que documentos? É, parece com isso, você... Ah... Por que um Mbutu Júnior precisa de um psiquiatra? Problemas não resolvidos com o pai? O povo dele lutou uma guerra em terra com os alienígenas por 10 anos. A conexão deles é a mais forte que eu já vi. É como se a mente deles estivesse conectada com o subconsciente alienígena. Ah, tá. Sua obsessão com a condição residual psíquica humano-alienígena? É, tá me chamando de obsessiva. Que fofo. Como foi que ativaram a nave? Não ativamos. Se ativou sozinha. Há 2 dias. É claro que está ciente de que essa é a única nave que pousou em 96. Por isso, eu agradeço ter nos dado acesso, Sr. Mbutu. Seu pai era muito persistente. O orgulho dele causou a morte de metade do meu povo, inclusive do meu irmão. Eu sinto muito. Cuidado! Oh! Nossa! O que houve aqui? Estavam cavando. Pra quê? Ah, eu não sei. Quando pararam de cavar? Quando você explodiu a nave-mãe. Ah, e agora tem algum jeito da gente subir lá? Você não tem medo de altura? Tem?
muito alto? É o mesmo padrão. Então o sinal estava vindo desta nave. Há 20 anos, quando destruímos a nave-mãe, detectamos uma explosão numa frequência de banda X direcionada ao espaço sideral. Oh. Parece que alguém atendeu o telefone e respondeu. Tô ficando maluco, não aguento ficar aqui. Fala que sente a minha falta. Na verdade, o Estado-Maior arrumou um estagiário muito bonito. Não é tão alto quanto você, mas tem covinhas lindas e toca violoncelo. Sabe o quanto eu sinto a sua falta? Quer saber? Eu vou roubar um rebocador e vou ir te enfiar. Não, agora. Por favor, não faz isso, porque da última vez te deram mais um mês de serviço. Vai me dizer que não foram os melhores 2 minutos da sua vida? É, foram, mas eu queria o meu noivo de volta pra sempre. O que foi isso? É, tem rolado esses picos de energia nos últimos dias. Deu uma olhada nas casas que te mandei? Não, eu não olhei ainda, que... Tudo bem, não tem pressa. Vi o Dylan na Casa Branca hoje. Eu só acho que vocês precisam conversar. Ele fica cumprimentando a presidente e eu fico preso na lua. Que maravilha, né? Você quase o matou, lembra? Dá um desconto pra ele, Jake. Dê. Obrigada por usar aqui o meu. Senhoras e senhores, tenha as boas-vindas ao Esquadrão Internacional Legacy. Capitão Hiller, considerando que ele morreu num teste de voo, como se sente partindo para a Lua de um hangar com o nome do seu pai? Ele teria adorado. Pena não estar aqui para ver. Capitão Lau, a China foi essencial ao programa de defesa espacial da Terra. Tem alguma coisa que queira dizer ao povo do seu país? Não queria te mandar mensagem, queria ouvir sua voz. O que houve? Nada. Meu filho, criando fama e respeito. Você vai ficar bem, mãe? Só me diz que vai tomar cuidado lá em cima. Base Lunar, aqui é o Esquadrão Legacy. Estamos na aproximação final, pedindo permissão para pousar. Permissão concedida. Bem-vindos à Lua, capitão. Fique na boa. Não bate nele. É fácil. Eu vou ganhar um autógrafo também. De volta ao trabalho. Eu te procurei em tudo que é canto, cara. Eu tenho uma baita notícia. É? A piloto que a China mandou é minha futura esposa e eu tô falando sério. Meu coração explodiu. É como se as nossas almas se comunicassem. Ele acabou de chegar, não foi? É, chegou. Beleza. Você não vai querer mais isso, não?
licença? Sabemos o que acontece quando fica na minha frente. Esperei muito por isso. Morrison! O que está acontecendo? Eu te fiz uma pergunta! Esse chão aqui está meio escorregadio. Tomaria cuidado se fosse o senhor. Monte Verde, lá. Olha, faltou muito pouco para dar um soco nele. Acho que fez a escolha certa. Tá, você quase matou ele, mas é para isso que existe assento ejetável. Não, eu fui longe demais. Foi o único jeito que achei para sobressair. Jake, você não ia liderar aquele esquadrão nunca. Não é assim que o mundo funciona. Ele é da realeza. Nós somos órfãos. A última coisa que disse aos meus pais foi que odiava eles. Eu só tô vivo porque eles me deixaram naquele maldito acampamento. Ainda bem que deixaram. Porque você é a única família que eu tenho. Muito bem, esse é o voo final de treinamento. O vencedor lidera o esquadrão Legacy. Por que não desiste, Morrison? Se contente com o segundo lugar. É o que a gente vai ver agora, Capitão Hill. Passando na esquerda. Tem muito espaço. Droga, você vai acertar minha asa. Controle, eu vou cair. Ejetar. Bom dia, Brackers. Como está hoje? Eu trouxe uma orquídea nova. Dactyloriza maculata ou orquídea manchada. Quando ela floresce, a lavanda vai te deixar você sem fôlego. Dá para acreditar? Você está em coma há 7.300 dias. Eu fiz um presente para você. Eu fiz aula de tricô. Está pinicando? Me diria se estivesse pinicando, não é? Meu Deus! Você está acordado? Nós vencemos! Eric, chame a equipe médica, ele acordou! Onde estão meus óculos? Eu não estou enxergando nada. Estou bem aqui. Ah, sim. Quanto tempo eu estou apagado? Muito tempo, querido, muito tempo. Ah, dá para ver que sim. Querido, você engordou um pouco. E está careca. Obrigado. Mas você ainda está ótimo. Isso acabou de chegar do Hubble. Tem algum tipo de força de atração nos anéis de Saturno. Deus do céu. E quanto à base de lá? Destruída. E não foi só a base. Parece que a lua inteira desapareceu. Acione o alerta vermelho. Imediatamente. Oi, querida. Escuta, eu quero que pegue suas coisas e vá para casa da sua irmã agora. Olha esse símbolo. Aparece com mais frequência do que tudo que eu já encontrei. Olha, veja só as semelhanças. Como não consegue ver a relevância? Não é que eu não veja, só que agora há problemas mais urgentes do que analisar desenhos, como uma nave espacial gigante voltando. Senhor? O que é? Perdemos contato com a base em Saturno. O quê? Tem que avisar a presidente. Já tentei. O Tanner disse que liga de volta depois da coletiva de imprensa. Pode ignorar o Tanner. Temos que falar com o Landford agora. Tá. Obrigado. Ah, pelo menos seu pai poupou os elefantes. Bom pra ele. Olha, o caso Roswell, em 47. Sim. O fazendeiro que teve contato desenhou o mesmo círculo. E sempre que entrevisto os meus pacientes e mostro isso para eles, todos expressam a mesma emoção. Medo. E não acho que seja um círculo. Na noite em que a nave apareceu, tive a alucinação mais forte da minha vida. E desenhei isso.
Incrível. Como decifrou tanto do idioma deles? Eles estavam nos caçando. E nós tínhamos que aprender como caçá-los. Ni Piao Yang significa você é linda. Eu? Linda? Não, você não, cara. Vem cá, você tem que tirar as entradas subsônicas antes de reconfigurar os cartuchos de plasma termalizados. Ótimo. Por que não larga essa coisa e me ajuda? Ah, ela tá ali. Já era. Começou a reação química, os feromônios, todo o sangue do meu corpo tá indo pra minha cabeça. Pra sua cabeça. Eu vou lá me apresentar pra ela. Ah, vai lá. Ah, droga! Oi? Você é a piloto que a China mandou, né? A bandeira gigante me entregou? Foi isso. E também o fato de eu ter ouvido você falar chinês mais cedo, mas eu tava pensando se você não quer tomar alguma coisa, descobrir a paixão. Não é um pouco novo pra isso? Eu já tenho 23 anos e meio. Todo pessoal, apresente-se às suas estações imediatamente. Todo pessoal, apresente-se às suas estações imediatamente. Preparar a arma principal. Ligue para o Conselho de Segurança. Sim, sim. Na tela. Senhor? É? Isso acabou de chegar. Era uma nave espacial. Senhora Presidente, os chefes de Estado estão online. David está vendo isso. Sim, senhora presidente. Estou olhando para ela. Eles podem estar iniciando um ataque. Precisamos atacar antes. Ah, espere, espere um pouco. A meu ver, o design e a tecnologia dessa nave são diferentes das que nos atacaram. Eu estou dizendo, não são eles. E se estiver enganado? Se a senhora estiver enganada, podemos começar uma guerra com uma outra espécie. Já sabemos que a base de Saturno foi destruída. Senhora presidente, isso pode ser um ataque coordenado. Colocar canhão na posição de disparo. Sim, senhor. Temos que ser cautelosos e ouvir o diretor Levinson. O que o resto do conselho pensa? Vamos esperar até sabermos mais. Temos que tomar uma decisão. Eu voto pelo ataque. Também voto para atacar. Senhora presidente, preciso da resposta. Destrua eles, comandante. Alvo na mira. Acho que são eles. Vamos pensar um pouco. Fogo! Cadê a imagem? Caiu na cratera Van de Graaff. Não captamos sinais de vida. Tomara que a gente tenha feito a coisa certa. Senhora presidente, precisamos mandar uma equipe para investigar os destroços. Precisamos saber em quem atirou. Não há sinal de vida e a ameaça foi neutralizada. Podemos mandar uma equipe, mas o David precisa ir para Washington. Será que não pode deixar a política de lado? Eu preciso ir até lá e obter respostas. David lidera a equipe que for, mas depois da comemoração. Você ouviu, presidente. Espero ver você ao nosso lado amanhã com seu melhor sorriso. Quer ver o meu melhor sorriso? Ele desligou na minha cara. Foi o que pareceu pra mim, senhor. Onde é que você vai? Jake, eu acho que você tem que pensar melhor. Olha só, todo mundo fora daqui. Eu vou decolar. Peraí. O nosso rebocador não vai voar. Por isso nós vamos no rebocador do Mike. Cara, o Jiang não vai gostar disso, não. Aproximadamente às 21 horas, o Programa de Defesa Espacial da Terra impediu um ataque alienígena que tinha como alvo o nosso planeta. Não eram eles. Não pode saber com certeza. Não eram eles. Eu tenho que contar para o mundo. Senhor, hora do seu remédio. Eu tenho que falar com as Forças Armadas. Matthew, pode dar licença pra gente, por favor? Não devia ficar perdendo tempo com um velho maluco. Desistiu de voar para ficar comigo. Eu sei o quanto você adorava. Devia ficar com o Jake.
Ele tá na Lua, lembra? Então devia estar com a presidente. Eu tô com o presidente. Eles estão voltando. E dessa vez nós não vamos conseguir impedi-los. Eu vou vingar você, irmão. Espera aí, eu preciso do recibo. De onde conhece esse cara? Ele é o noivo da Patrícia Whitmore. Muito obrigado. Bom trabalho. Sim, sim. Alguém pediu um táxi? Obrigado por fazer isso, Jake. Tranquilo, mas vamos nessa porque eu roubei essa coisa. Eu vou com vocês. Ah, não. Essa é uma operação do Departamento de Defesa. Estritamente inacessível para civis e comandantes militares. Deixei você entrar. Seria sábio se retribuísse o favor. Ndome fica. Kumaliza bitahi. Kabla yanzatena. Olha só, onde ele vai? Ah, eu também vou. Catherine. Escuta, alguma coisa está atraindo ele para lá e eu vou descobrir o que é. Com licença, diretor Levinson. Aonde pensa que está indo? Por que não vai com a gente? Todo mundo vai. Pode te fazer bem. Não, não, não. Não vão entrar nessa coisa. E muito menos eu. Nós vamos ficar aqui e vamos... Oi. Nunca estive num rebocador espacial. Tem que saber de alguma coisa? De muita coisa. Cinto de segurança. É claro, né? Vai, David. Senta aí. Onde? Aqui? O que foi? Tá nervoso? Não. Não é meu lugar preferido. Ah, fica tranquilo. Eu não bato... Tem alguns dias. Mas aquilo foi intencional. O quê? Beleza. Vamos nessa. Me esqueci de quanto odeio isso. Até que não foi mal. Eu não acionei o Fusion Drive ainda. Hã? Em nossos piores momentos, quando a esperança estava perdida, eu disse, nunca desista. Você precisa ter fé. E naquele momento me deu um estalo. Pou! Como um raio. E foi quando eu tive a ideia que salvou o mundo. Droga. É. Ah, senhor? Ah, ele falou. Bem-vindo de volta. Esse livro é uma pechincha, R$ 9,95. É um ótimo presente para os seus netos. Se tiverem sorte de ter um. Está pronto para ir, Sr. Jones? Estou. Sem pressa. Pai, tá acordado? A gente podia assistir a comemoração na TV. Matthew! O que foi isso? Estamos sobrevoando a área dos destroços da velha nave-mãe. Tranquilo. São basicamente tanques espaciais. Tanques espaciais? Indo para a cratera Van de Graaff. Lá está ela. O local da colisão. Desafiaram uma desigualdade insuperável e nos levaram à vitória sobre...
sobre os invasores alienígenas há 2 décadas. O General Gray e a sua linda esposa Audrey. Nós agradecemos por sua esperança. Jeff, onde é que está o Levinson? O que estamos procurando? Bom, espero saber quando virmos. Tem um jeito de ver o que eles estão vendo? Você pode até falar com eles. Tatuagens legais. São quantos alienígenas matou? É isso? E aí, como conseguiu? Tem que atingir eles por trás. Gavin, eu acho que encontrei mais um dos seus desenhos. Charlie, mande prepararem o laboratório na área 51. Como estão as coisas aí em cima, Capitão Hiller? É incrível ver daqui de cima como a terra é linda, senhora presidente. Neste dia, em 1996, o presidente Whitmore, com veemência, declarou: nós não vamos passar a noite em silêncio e nós não nos silenciamos. Presidente Whitmore, pare de oração! Mas que surpresa! Senhoras e senhores, outro grande herói da guerra, o primeiro e único presidente Thomas Whitmore. Por favor, diga algumas palavras. Hoje não vai ser. Eu vim avisar vocês. Essa, com certeza, é maior do que a última. Charlie, vem pegar a gente. Quanto antes, melhor. Tipo agora! Eu já tô indo. Vamos todo mundo colocar o cinto. Vai sacudir muito! Chegar de um dos nossos satélites lunares. A nave tem mais de 4.800 quilômetros de diâmetro, senhor. Como é que não vimos isso? Ativar os sistemas de defesa e acabar com a comemoração. Imediatamente, senhor. Atenção, atenção. Temos uma situação de emergência. Vamos, vamos. Tire ela daqui. Por favor, saia do recinto de maneira calma e organizada. Repito, por favor, saia do recinto de maneira calma e organizada. Temos que ir. Não sem levar um pedaço. Achei que ia dizer isso. Charlie, braços mecânicos. Fala comigo, Charlie. O que é que tá acontecendo? Droga! Como assim, droga? Eu tô fazendo o que eu posso. Para de brigar e pega logo! Meu Deus, tem gravidade própria. Isso quer dizer o quê? Que nós vamos dar uma volta.
Estamos presos embaixo dessa coisa? Preparar a arma! Com potência e alvo na mira. Fogo! Impacto negativo. Peço permissão para atacar. Negativo, todas as naves saem da área de destruição. Preparar a arma e atirar de novo. Tem alguma coisa acontecendo acima da gente. Senhor. Saiam daqui, saiam todos. Planejado para entrar na atmosfera terrestre em 22 minutos. Se não alterar sua velocidade atual, vai partir o planeta ao meio. Não vamos deixar isso acontecer, Tene. Inicie o sistema de defesa orbital. Sim, senhora. General Adams, o sistema de defesa orbital está preparado. Iniciar contagem regressiva simultânea. Entendido, comando. Sincronizar agora. Sim, senhor, entendido. O Jake está vivo. Falou com a base lunar. Ele está com o diretor Levinson. Estão a caminho da área 51. Aquele Hércules ali está pronto para levá-los. Senhora presidente, pode levar o meu pai para a montanha Cheyenne? É claro, eu levo. Vou com você, Paty. Pai! Vai precisar de mim. Nos deseje sorte. Senhora, temos que ir. Atlântico. Em qual parte? Nele inteiro, senhora. Envie uma ordem de retirada para toda a costa. Eu acho que não dá tempo. Então, qual é o plano? Temos menos de 20 minutos para tirar os pacientes daqui. Anda! Sim, senhora. Ainda temos dois na cirurgia. Ok, leva eles para o pós-operatório bem rápido. Pode deixar. Socorro! Eu tô aqui, querida. Não vou deixar você. Sobe, tem que descer. Estamos livres. Tranquilo, estamos no mergulho controlado. Não, isso se chama queda livre. Mergulho controlado. Ah!
costas no ponto de referência. Estamos mortos? Estamos bem. Molhou a calça? Molhei. Eu também. Podemos acessar a fossa daqui. Tem certeza? Uhum, 100%. Isso, bem aqui, é a melhor entrada. Tá, entendido. Capitão, mandaram os navios saírem da área. Tem centenas de milhões de dólares em ouro naquele navio. Eles acham que vamos deixar? Perderam a cabeça. Capitão, é melhor ver isso. Uma devastação na costa oeste além da imaginação. O ponto de encontro para todas as aeronaves é a área 51. Rain, assume o comando. Eu te encontro lá. Tenho que ver uma pessoa. Boa sorte. Você está bem? Minha mãe mora em Londres. Talvez ela tenha conseguido. É, talvez. Pai, onde você está? No meu barco, onde mais? David, essa com certeza é maior do que a última. Você pode vê-la? Presta atenção, precisa ir para a praia o mais rápido. Pai! David, David! Meu Deus do céu! Ser retiradas. Tê-lo de volta, senhor presidente. Ficou muito tempo longe. Obrigado. David Levinson está aqui? Ainda não. O rebocador do Morrison está a 10 minutos daqui. Peça para nos encontrarem na prisão. Temos que interrogar um.
Eles ficaram piores. Muito piores. Senhor presidente? Dr. Otto. Está acordado. Bem acordado. Por que estão gritando? Não. Eles não estão gritando. Estão comemorando. General, uma das celas da prisão está acoplada com o quarto. Cadê o meu pai? Eu acho que ele foi pra lá. Peguem as armas! Fiquem armados! Temos armas alienígenas? Câmara de isolamento ativada. Como ele entrou ali? Ai, é muito perigoso. Alguém tire ele dali. Ele anulou o acesso. Senhor, por favor, destranque a porta. Não se preocupem comigo. Consigam quantas respostas puderem. Não abra! O Whitmore se trancou lá dentro. Pode nos ouvir? Ela chegou. Quem é ela? Ela. Ela é tudo. O que ela quer? Seu planeta. O que significa isso? O que é esse símbolo? Por que tem medo dele? Está matando ele! Já chega! Sai! Mate agora! Corre! Respirando. Chamem a equipe médica! Está morto? Eu te falei, você mata eles por trás. Daisy, para de chorar. Ela tá com medo, tá legal? Eu quero a mamãe. Vamos encontrá-la. Ela tá morta. Ai, fica calado, tá? Já chega. Você não tem nem carteira de motorista. Ah, olha ao seu redor. Acha que alguém vai parar a gente? Falaram no rádio pra ir pro interior, então é pra onde eu vou. Tem um cara naquele barco. Eu não vou parar, tá bom? Ele tava se mexendo. Ele precisa de ajuda. Sam, para o carro. Ah, inacreditável. Rápido, tá bom? Que ele só tá desmaiado! Não acho que seja coincidência essa coisa ter aparecido logo antes deles. Eu acho que tem razão. Que é isso? Você devia estar na cama. Onde vocês conseguiram isso? Isso é da nave que nós derrubamos. Temos que abrir essa coisa. Diretor Levinson, apresente-se ao centro de comando imediatamente. Chama a gente assim que tiver alguma coisa. Anda, pessoal! Vamos! Querido, fico feliz que queira voltar ao trabalho. Mas acho melhor você botar uma calça. Calça? Continue, porque não falou que eu tava com a bunda de fora? Usamos infravermelho na nave alienígena, senhor. Aqueles pontos... devem ser alienígenas. O que é aquela massa? Aumente essa seção, por favor.
Foi o que o nosso prisioneiro quis dizer com... Ela é tudo. Diretor Levinson, estou com a Montanha Shaine e os líderes mundiais que restam online. David, o que pode nos dizer? Senhora, são como colmeia. Eu acho que encontramos a rainha. A rainha enorme deles. Ficou se referindo a ela. Essa imagem é da nave deles e achamos que é ela, ali no meio. Deus Todo-Poderoso. Temos uma transmissão ao vivo de uma nave de reconhecimento. Ótimo, coloque na tela. Sim, senhor. David, essa é uma das brocas de plasma que você nos informou? É, acho que sim. O funil tem quase 2 quilômetros de diâmetro. Isso é 20 vezes maior do que aquele na África. Acho que estão atrás do nosso núcleo fundido, o que significa que vamos ficar sem campo magnético e nossa atmosfera vai evaporar. Basicamente, o fim da vida nesse planeta. Está dizendo que estamos acabados? Não necessariamente. Em 96, a perfuração na África parou quando explodimos a nave-mãe. Devia ter uma rainha lá em cima. É que não sabíamos. Se a teoria da colmeia for verdadeira, se explodirmos a rainha deles, talvez dê certo de novo. Muito bem, então. Estou autorizando um ataque imediato de retaliação. Vamos com isso. Prepare as naves. Sim, senhor. Vão pegá-los. Todos os pilotos disponíveis, apresentem-se na área de briefing em 10 minutos. Repito, todos os pilotos, apresentem-se na área de briefing em 10 minutos. Oi. Vem cá. Aí. Me procura depois do briefing, tá? Sinto muito, Dylan. Eu tava lá, cara. Mas não consegui salvá-la, não deu tempo. Eu sei que devo ser a última pessoa com quem queira falar. Mas já passei por isso. Sei o quanto machuca. Ela não ia querer que desistisse. Cara, você tem que liderar a gente. Te vejo lá em cima, tenente. Boa tarde. Essa massa vermelha no topo da nave é o alvo de vocês. Enviaremos drones antes para desarmar os escudos deles. A missão é dar cobertura aos bombardeiros armados com ogivas de fusão a frio. A explosão deve penetrar a fuselagem e matar a rainha deles. O Capitão Hiller vai passar um planejamento de voo. Nós todos vamos tentar convergir ao mesmo tempo. Mas quem conseguir chegar ao alvo primeiro vai soltar a carga. Nós podemos esperar que eles venham atrás da gente com tudo que tem. Então protejam os bombardeiros a todo custo. Todos perdemos alguém que amamos. Vamos fazer isso por eles. Lançamento de Alpha Strike número 1. Jake. Eu vou voltar. Eu prometo. Para fazer amigos? Eu olhei as casas. A casa na rua Harrison. Com caminho de pedras. Se ainda estiver lá? É, amigo, agora é real. Agora o negócio ficou sério. Muito bem, informação. Comigo. É 4 de julho. Então vamos dar um espetáculo.
Tem que me dar uma de suas katanas e me ensinar tudo o que sabe. Tá? Deixa que eu me viro sozinho. O que vocês estão fazendo? Ah, o mundo vai acabar. Pior ainda, perdemos o ouro. Uhum. Pensamos em beber um pouco. O governo americano. Tem alienígenas perfurando até o núcleo da Terra. Querem um navio na área para monitorar o progresso deles. Só sobrou a gente. Avisa que faremos isso. Por 100 milhões de dólares. Olha esse cara! Espera aí. Ele tá bêbado. Eles aceitaram. Caramba! Foco, hein? Gente, foco agora. Isso olha é muito tudo dinheiro. Direitinho. Eu tô focando. O que é isso? É muito dinheiro. Sam, estão saindo da estrada. A gente devia fazer o mesmo. Ai! Droga! O que aconteceu aqui? Nós salvamos o senhor. Ah, obrigado. É o senhor mesmo? É claro que sou eu. Quem mais seria? Como é o seu filho? Consegue o autógrafo dele? O senhor vê ele sempre? Hoje em dia a gente só se vê no dia de ação de graças, mas infelizmente no ano passado tivemos de cancelar. E quanto a vocês? Cadê seus pais? Visitando nossos avós na Flórida. Ah, entendi. Para onde vamos, Sr. Levinson? Acho que o lugar mais seguro para todos nós agora seria perto do David. Já que é a grande especialista nessa situação, queria muito que visse isso. Como a conexão dele pode ser tão forte? Durante o primeiro ataque, ele foi exposto à mente coletiva deles. Não foi filtrado de forma alguma. Preciso perguntar isso a ele. Já perguntei. Ele nem se lembra de desenhá-los. Ok, vamos testar esse pela primeira vez. Ajudei a trazer essa coisa do espaço. Posso ajudar? Pode. Não interfira. Tá, é claro. Comando, estamos vendo o alvo. Entendido, Capitão Hiller. Continuando a aproximação. Proceder com a missão. Depósito 18, senhor. Ele colocou tudo lá em cima. Me dá isso aqui. Põe uma escada lá. Não podia deixar na prateleira de baixo. Tá legal? Vou te pegar, meu bem. Olha ela aqui. Que é isso? Um laser alienígena? Não. É o laser óculos. Atacando a gente. Cuidado com o que fala. Lá está a nave da rainha. Bombardeiros preparados. Olha, minha miserável, Charlie. Evadir, evadir! Para a direita, para a direita! Grupo dispare ao meu comando! Esquadrão, recuar! À direita! Mantenha a formação defensiva! Olha o poder de fogo deles. Isso, te peguei agora. Te peguei, te peguei. Ai, eu não consigo desviar desses filhos da mãe!
agradece depois. Não, eu te agradeço agora. Perdemos o bombardeiro 9 e bombardeiro 13, senhor. Comando, não podemos chegar no topo da nave. Está bem armado. Estamos caindo feito moscas aqui. Vamos! Precisamos entrar nessa nave. Não, isso é suicídio. Senhor? O Morrison tem razão, é nossa única chance. Entrem. Vamos detonar as bombas daqui e daremos tempo suficiente para que saiam de lá. Entendido. Jake, siga o meu comando. Tudo ao seu lado. Todos os bombardeiros, nós vamos entrar. Seguiram a gente. Entre em formação, homem. Entre em formação. Charlie, olha os campos lá embaixo. Eles têm o próprio ecossistema. Senhor. Pai, ei, tudo tem bem? Tem que avisá-los. Ela sabe que eles estão indo. Estamos vendo o alvo agora. Foi para isso que viemos aqui. Todos os bombardeiros, abrir compartimento de bombas. Tirem eles de lá. É uma armadilha. Nada, vai! Comando, estou com falha mecânica. Temos falha mecânica. Tenta reiniciar. Nós vamos cair! Vamos cair! Eu não consigo reiniciar! Perdemos toda a força! Precisam detonar as bombas! É o único jeito! Não deixem a gente morrer em vão! Agora! Senhora Presidente, pedindo autorização. Autorização concedida. Sequência de detonação iniciada. Fala pra Patrícia de uma hora. Eu também te amo. Em 5, 4, 3, 2, 1. Perdemos o sinal deles. Espera aí. Tem alguma coisa acontecendo. Temos que saber a situação. Quero um relatório. Estamos tentando. Os satélites não funcionam. Não há conexão. Não haverá paz. Cuidado, vão agitar os cristais. Eu a criei em 94, mas tive que guardá-la depois do derretimento no setor 3. Coloquem ela aqui. Brackish, está se esforçando demais. O que essa coisa está fazendo aqui? E tudo bem, seja bonzinho, fica ali. Peraí, que derretimento? É seguro usar essa coisa? É, muito improvável. Afastem-se.
Qual o status da frota? Só 7% retornaram à base. 7%? Sim, senhor. O quê? General, a montanha Cheyenne sumiu. Todos os membros da linha presidencial de sucessão dados como mortos. Estão aqui para nomeá-lo, senhor. Atenção! As ordens! Por favor, repita depois de mim. Eu, Joshua T. Adams. Eu, Joshua T. Adams. Juro solenemente. Juro solenemente. Eu sinto muito. Tinha razão. Não vamos vencer dessa vez. Olha só essa fila. Deve ter uns 5 mil carros. Não vamos conseguir gasolina. Tenha um pouco de fé. Você quer falar de fé? Meus pais devem estar mortos agora. E a maioria dos meus amigos... Ela tá chateada porque o namorado já era. O que é já era? Alguém que tá morto. Félix! Por que não encosta ali? Eu dirijo e você descansa um pouco. Tá bom. David, devia estar no centro de comando. Presidente Whitmore, graças a Deus está bem. Há quanto tempo? Eu tive 20 anos para nos preparar. E nós nunca tivemos uma chance. Também não tivemos da última vez. Sempre soubemos que eles voltariam. Mas veja até onde chegamos. Nos últimos 20 anos, este planeta foi unificado de uma maneira sem precedentes na história humana. Isso é sagrado. Vale a pena lutar por isso. Convencemos uma geração inteira de que esta era uma batalha que podíamos vencer. E acreditaram em nós. Não podemos decepcioná-los. E não foi sorte da última vez. Foi nossa determinação. Todos temos que lutar. Até o último fôlego. E isso vai nos levar à vitória. Você entende um pouco do idioma deles? Eu gostaria que me dissesse se algum desses escritos significa algo para você. Tá, ok. E quanto a esse aqui? Isso fala sobre uma guerra intergaláctica. Diz respeito a todo o universo. E esse daqui? Tem a ver com um inimigo. Precisa ser destruído antes que nos destrua. Espera. Eu estudei um caso no Brasil, onde meu paciente não descreveu o círculo como sendo medo. Se referiu a ele como inimigo. É claro. O inimigo deles é nosso aliado. É, tá saindo fumaça. Opa! Tira ele daqui! Fale para eles tentarem abrir. Sim, senhor. Recuem! Até por você! Vem, sai da frente!
Gente, vocês precisam ver isso. Eu examinei cuidadosamente, não está dando nenhum tipo de sinal. Nada mesmo. É como se nem existisse. Até parece que está tentando se esconder. É bem macia. É igual, uau, não está usando luvas, vai contaminá-la. Tire as mãos, Floyd. Estranho. Não consigo. Como não consegue, Floyd? Gente, eu tô preso. Alguém me ajuda aqui? Tá me engolindo. Fique calmo, não entre em pânico. Essa coisa quer me engolir? Você me pede pra não entrar em pânico? Não. Se mobilizando. David, diga que isso não é um tipo de cavalo de Troia. Não acho que seja um perigo pra gente, mas pode ser pra eles. Ele a ligou só de tocá-la. Eu me ativei quando detectei que sua assinatura biológica era diferente da deles. Ela fala a nossa língua. Eu decifrei seu idioma primitivo. Nós somos primitivos? Correto. Minha espécie trocou nossa existência biológica pela virtual há 1000 anos. Fantástico. Por que está aqui? Quando interceptei a chamada de socorro deles, sabia que viriam para exterminar vocês. Eu vim retirar daqui quantos de vocês for possível. Mas vocês me atacaram com as mesmas armas que eles usaram contra nós. Eles atacaram vocês? Correto. Uma nave ceifadeira conquistou nosso planeta e extraiu seu núcleo fundido. Eles usam os núcleos para reabastecer suas naves e desenvolver sua tecnologia. Fizeram isso com incontáveis civilizações. Nós os combatemos durante milhares de anos, mas eles destruíram todas as nossas naves. Eu sou a única sobrevivente. Sinto muito saber disso. Você tem um plano? Meu sistema detém a chave para uma tecnologia superior. E há um planeta secreto, onde eu ensino aos refugiados de outros mundos destruídos como construírem armas que irão derrotá-los de uma vez por todas. Por isso tem medo de vocês. Vocês são os únicos que ameaçam a existência deles. Correto. Mas agora que eu estou ativada, a rainha vai detectar minha assinatura e vai me caçar. É tarde demais. Ela já está a caminho. É. Ela está vindo. O que aconteceria se conseguíssemos matá-la? Ninguém jamais matou uma rainha ceifadeira. É encorajador. Mas como colmeia, suas naves de combate serão destruídas e a nave de colheita deixará seu planeta, chamada de volta por outras rainhas de colheita. Mas é tarde demais agora. Precisam acabar comigo ou ela pegará as coordenadas do planeta refúgio. E isso será o fim. Espera um pouco. Se temos tanta certeza de que ela está vindo para te pegar, podemos enganá-la do jeito que ela nos enganou. Senhor presidente, o Dr. Ockham acha que podemos replicar o sinal de radiação de RF da esfera. Ele traduza, por favor. Todo computador tem uma assinatura radioativa, seja seu laptop, celular, até seu relógio. Mas a esfera tem uma RFR totalmente acima da média. Então, se escondermos a verdadeira esfera dentro do quarto de isolamento e despachar esse transmissor como isca num rebocador cheio de bombas de fusão a frio e atraí-la até as planícies de sal... Podemos levá-la para sua nave real e boa viagem. Se armar bombas de fusão a frio, vai matar todos daqui até Houston. Não se usarmos os geradores de escudo desta base para conter a explosão.
Sem nossos escudos, é melhor dar uma arma para cada um disponível e prepará-los para matar os alienígenas. Sim, senhor. Só precisamos dar um jeito de vê-la chegando. Venham comigo. Manda ver. Mandar ver. Descubram! Entendido, senhor! Cuidado! Esse antigo caminhão radar era para ter ido para o Smithsonian. Eles nunca o pegaram. Ainda bem que não pegaram. É, vá para o ponto mais alto. Quanto mais alto, melhor. Sim, senhor. Olha o que achei no depósito. Talvez possamos nos comunicar com isso. Conecte a antena. O que foi isso? A broca está rachando o manto externo, mas isso era para acontecer só daqui. Nos enganamos. Não temos 7 horas até o núcleo da Terra romper. Nós só temos uma. Chame eles. Área 51, responda! A ideia é fazer com que ela siga o rebocador para a planície de sal usando um transmissor como isca a bordo. Assim que ela morder a isca, as bombas de fusão a frio podem ser ativadas. É arriscado, mas pode dar certo. Tem um problema. Eles destruíram todos os nossos satélites. Sendo assim, alguém vai ter que pilotá-lo manualmente. Sei que estou pedindo um grande sacrifício, sei disso. Mas vocês são os únicos pilotos que restaram. E preciso de um voluntário. O senhor já tem um. Eu piloto. Não vai, não. Eu vou. Senhor presidente. Pai, o que está fazendo? Patty, há muitos motivos para eu ser a melhor escolha para isso. Vocês têm que juntar os pedaços quando isso acabar. Essa é a minha parte. Matthew, não deixe ele entrar no rebocador. Você está me entendendo? Se formos mais devagar, vamos andar de ré. Não seja ridículo. Temos que economizar gasolina. A Área 51 ainda está uns 120 quilômetros. A gasolina está acabando. O que nós temos aqui? Quem é o responsável aqui? Ninguém. Nosso motorista deixou a gente e foi de carona para Minnesota. Assim do nada foi embora? Ele foi para transar com a namorada dele. Isso! Todos a bordo! Opa! Peraí, mas e o nosso carro? Conseguiremos um novo quando você tirar a carteira. Todos no ônibus! Avise ao general que estamos prontos. Pode trazer! Vire ele! Tudo bem, pode ligar. Radar funcionando, senhor. Desgraçados. Atenção, estou vindo rápido. David? Tem uma tempestade vindo para cá e pouco tempo para preparar. Me dê os números, senhor presidente. 9 minutos para a chegada da nave da rainha e 22 antes da broca atingir o núcleo fundido. Santo Deus, assumam suas posições. Não temos um segundo a perder. Vamos sobreviver, senhor? Pode apostar que vamos. Vai, vai! Pega o barco e entra na fila! Vai, anda! Essa é muito mais legal que um facão. Foi mal, pessoal. A culpa foi minha. Vou ver se está tudo liberado. Quem? Que hora para assustar alguém. Foi mal. Não, tudo bem. É bom te ver. É bom te ver também. Achei que não fosse conseguir. Ué, por que não? Ah, fazia tempo que não pilotava uma nave de combate e... Ah, você tá vivo, é o que importa. Chega de reunião.
Eles vão ouvir a gente. Teve mais gente que conseguiu. Ainda tá falando alto. E agora? A gente faz o quê? Ataca? Peraí, o que tá fazendo? Peguem aquelas naves e não me deixem esperando. Espera! Ô, gente! Aqui, ó. Aqui embaixo. Escuta, geralmente eu não guardo rancor, mas... vocês mataram meus pais. Vou abrir, então, uma exceção pra vocês. Charlie, Ray, peguem a primeira nave. Tô me segurando faz tempo. A tecnologia deles não mudou nada. Prepare as armas. Vai ter fácil. Onde é que tá com problema? Vamos lá! Você tá indo um pouco baixo, Ray! Legal! Vai pegando! Melhor correr, né? Sai logo daí! Toma essa! Valeu, irmão. Tá. Vai pra onde é o seu lugar? Não quer pilotar, não? Não, eu quero atirar. Pilotos, mudem pro canal 6. Tô ativando nos seus rádios. Quando quiserem, senhores. Vocês continuem. A retaguarda é nossa. As portas estão fechando, as portas estão fechando! Jay! Cadê vocês? Estamos a caminho. Ray, quanto tempo temos? 20 segundos no máximo. Não, Ray, pare! Vira à esquerda! Nós temos que ir. Não! A gente não vai deixar ninguém pra trás! Hoje ninguém mais vai morrer! Você tá comigo? Tô com você. Tá ficando perigoso aqui. Ray, sai logo daí! Com todo respeito, senhor, de jeito nenhum! Aí, cara, só quero que saiba. Se a gente não sair dessa... eu sinto muito por quase ter te matado no treinamento. Se não sairmos dessa, saiba que não sinto muito por ter te dado um soco na cara. Aí, mandou bem, tchau. Estamos livres. Vai na frente que seguimos. Rápido, Ray! Mais rápido! Conseguiu? Ray, você viu ele saindo de lá? Eu não tenho certeza. Jake. Sentiu minha falta, né? Não faz comigo, não. Você não pode. Falei que fica solitário sem mim. Muito bem, aviadores. Vamos nessa. Temos que sair daqui. O tempo tá passando. Aguardem uma transmissão do governo dos Estados Unidos. Sei que muitas pessoas em todo o mundo estão ligadas nesse canal e seus rádios de ondas curtas. Para vocês é de fora e os daqui, não se enganem, esta é a última luta da humanidade. O que faremos nos próximos 12 minutos definirá a raça humana ou acabará com ela. Para o que estão ouvindo, não importa a sua nacionalidade, cor ou crença, peço a todos que orem por nós. Não importa nossas diferenças, somos um só povo. Haja o que houver, sucesso ou fracasso. Vamos enfrentar isso juntos. Como um todo. Lançamento da missão Isca. Contagem regressiva, 60 segundos. Patrícia! Patrícia! O que foi? É seu pai. Ele desmaiou. Vem comigo. Onde ele tá? Ele me pediu como amigo, como pai. Pai!
Mariska, aguardar e preparar a posição. Aqui diz que o senhor pilotou o Air Force One. Conheceu o presidente? Meu pai disse que seu filho nunca foi pro espaço e que é conspiração. Ah, é. Seu pai é um coitado. Peraí. O senhor ouviu isso? O garoto zoando de Não, mim? Esse som. Caramba! Crianças, fiquem sentadinhas. Eles estão entrando. 10 segundos para contato. Vão mirar no canhão primeiro. Não vamos ter muitos tiros, então sejam eficazes. Ao meu comando! Ainda estamos carregando o Fusion Drive, só está a 32%. É mais do que suficiente. Me dá o equipamento. General, estamos preparados. Tom, estamos prontos para ir. Ativar o transmissor de isca ao meu comando. 3, 2, 1. Câmara de isolamento ativada. Comboio aprovado. Deem cobertura de fogo agora. Agora, Tom, agora. Dando certo. Ela tá seguindo a isca. Espera, o que está fazendo? Não importa, estamos isolados. Eu vou ligá-la de novo. Por que você faria isso? Para ver o que mais essa coisa sabe. É, desculpe, eu tenho umas perguntinhas, se não se importa. Senhor, tem um ônibus escolar indo na direção da armadilha. David, a nave da rainha estará lá em 2 minutos. Quê? Não. Tem um homem alto e indeciso acenando pra gente bem ali. Alto, indeciso? É o meu David! Quem é esse idiota cego? É, isso. Obrigado. Pai? Isso vai desenvolver a nossa civilização em milhares de anos. Nossa compreensão da física, buracos de minhoca, tudo. Calma, tenta se acalmar. Eu não quero me acalmar! Ah, David! O quê? Temos que esperar o fim do mundo para ficarmos juntos? Tudo Venha, pronto. David. Eu estou feliz que esteja vivo, mas ficaria estou ocupado. Ficaria feliz em saber que conheci umas pessoas. Elas vieram te ver. Eu estou ocupado agora, pai. Ah, você e eu vamos ter que Eu conversar. Falei que agora não. Olha. Ah, olha. Entendi. Tom, parece que o plano está dando certo. Ela acha que você tem a esfera. Ela só vai atrás das naves de combate. É bom ver você voando de novo. O seu lugar é no ar. Devia ter me deixado fazer isso. Já salvou o mundo uma vez, pai. Não estou salvando o mundo, Paty. Estou salvando você. Tom, o que está acontecendo? Ela está na minha cabeça. Senhor presidente, tem naves de combate abaixo do senhor. Pode me levar para o alvo, Tenente Whitmore. Sim, senhor. Me segue. Vamos. Vai agora. Agora. Ativar o escudo. Escudo ativado. Tenente Whitmore, saia da zona de explosão. Em me ver? Vai, aperta o botão. Anda, Tom. Isso mesmo, pegamos você. Em nome do planeta Terra,
Feliz 4 de julho. Aproveite os fogos. Temos confirmação, David. Acho que é seguro dizer, senhor presidente, que... Pegamos ela. Peraí, se ela morreu, por que as naves de combate continuam atacando? Os alienígenas fugiram. Quantos você acha? Uns 20, senhor. De forma alguma, eles podem ver a esfera. Faça o que for preciso, entendeu? Entendido. Esta é Sam, minha navegadora. É. Oi. O senhor é mais alto do que eu pensava. E a irmã dela, quem? Senhor, aquilo era pra acontecer? Isso não é bom. Meu Deus. Ela tem o próprio escudo. Bom, voltem pro ônibus. Todos, voltem pro ônibus. Vamos pegar ela! Não, não, não. Temos que esperar o cachorro? Eu acho que sim. Você ouviu isso? Precisamos de reforço agora. Temos uma fuga na cela do bloco 5. Alienígenas à solta. Precisamos de reforço agora. Peraí! Aonde vai? Alguma coisa sobre pular. Estamos a 6 minutos, senhor. David, 6 minutos para o núcleo da Terra romper. Deixa comigo, amor. Vamos tirar você dessa. Mira na arma, Charlie. Mira na arma. Aqui é o Capitão Gilly. Roubamos algumas naves alienígenas. Isso! Não atire nas
gente. Estamos emitindo um rastro de fumaça. É entendido, Capitão Hayler. Atirem nela! Whitmore destruiu a nave da rainha e a filha desativou o escudo. Agora, atenção, eles estão quase no núcleo fundido. Vocês têm 4 minutos e 10 segundos para destruir a rainha. Entendido, sem pressão. Estamos correndo numa prisão alienígena! Essa aqui! Abre! Estamos aqui! Ela tá levando a gente direto pra área 51. O que está fazendo? Você não vai atrás dela. O que é atrás da linha amarela, não pai? Não tem linha amarela. Imagina uma. Eu disse que ia dar um jeito. Você fala demais. Meu bem, estamos salvos. Eles me acertaram. Não. Não se preocupe. Eu vou levar você para a enfermaria. Querido, eu não vou conseguir. Não, peraí. Você não pode ir. Quem vai? Quem vai regar as orquídeas? Quem vai verificar se você vestiu sua calça de manhã? É. Eu tenho uma coisa para te dizer. O quê? Isto. Hã? Era para ser um suéter. Não. Oh, meu Deus. O que ela está fazendo? Está muito perto, Lady. Está muito perto. Devem estar tentando protegê-la. Estão chegando mais. Me dá essa coisa. Toma. Dois minutos, senhor. 2 minutos até o núcleo fundido. Capitão Hiller, vocês têm 2 minutos. 2 minutos. A gente tem que sair desse tornado. Todo tornado tem um olho, não tem? Acho que se quisermos atirar nela, temos que ir lá em cima. Mas como é que a gente vai fazer isso? A gente não tem nenhum controle manual. Essas coisas não têm um sistema de propulsão? Você tá de brincadeira, né? Esse negócio foi feito pro espaço sideral. Aqui a gente vai acabar torrado. Tem uma ideia melhor, Charlie? Porque pelo que eu sei, essa é a nossa única chance. Nossa única chance de morrer, né? Charlie, cala a boca! Ray, prepare os propulsores. Vocês são malucos! Um, dois, três! Vocês estão bem? Caramba!
tem que ser um mercúrio controlado, então. Olha ela lá. Pessoal, só temos uma chance. Vamos aproveitar. Obrigado por sempre cuidar de mim, Jake. Por nada, amigo. Acabou. Você pegou todos. Tudo bem. Só faltou aquele ali. Ah, meu Deus, ela pegou a esfera. Fogo! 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 É hora de um encontro íntimo, safado! Charlie, vai pra trás onde estão os detalhes. É o ponto fraco dela. Continua atirando, Charlie. O que você acha que eu estou fazendo? Essa coisa tem acento ejetor. Negativo! Falei para você não chegar muito perto. David, vamos embora daqui. Dá ré, dá ré. Estamos vivos. Estamos ricos. General Adams. O núcleo da Terra está seguro. Abaixa essa arma. Jake. Jake. A gente ainda nem casou e já quer atirar em mim? A gente podia tentar, né? Ou não. Primeiro um jantar. Diretor Leveson. Parabéns. Obrigado, senhor presidente. Catherine. Fica quieto, senão estraga. Quem é você? David nunca falou de uma mulher linda na vida dele. Pai, que é isso? Sou o Julius. Sou o pai dele. Enchanté. Sou Catherine Marceau. Pai, pode nos dar um Eu ponto. Nunca estive aqui. Escutem, acho que vocês deviam ficar comigo por mais um tempinho. A gente ia gostar bastante disso. E eu também. Você está bem? Estou. Senhor. Graças a você. Isso tudo não foi em vão. Você é uma espécie extraordinária. Não tão primitiva assim, não é? Vão me deixar ficar com isso? Você tem o coração de um guerreiro. Foi a coisa mais legal que alguém já disse pra mim.
belo trabalho. Não sei se esse planeta sobreviveria a outro ataque. Com licença. Diretor Levinson não vai acreditar nas armas e na tecnologia que essa coisa tem em seu incrível disco rígido. Ela quer que a gente lidere a resistência deles. Como assim? Duas palavras. Viagem interestelar. Assumo o comando. Quando partimos? Sinto que nós vamos detonar alguns alienígenas. We'll be right back.